Essa câmera aqui é ruim, dá com pau também, né? Como é que porra? Olha o Logan. Leni, vem. Vem, vem, vem. Vem, Leni. Vambora. Olha nós aí. Vamos, entra, vai. Leni, Leni. Entra, vai. Entra, vai, vai, vai. Vem, entra. Entra, rapaz. Entra, grandão, é. Vamos embora que eu tô.